você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. O drone localizou uma bomba. Segundos para inserção. Faltam 5 segundos. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Oh, meu. Ativada. Missão bem sucedida. Precisamos encontrar a bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. O drone localizou uma bomba. Inserção. 5 segundos para inserção. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Repondo o novo carregador. Ativador. Vamos abrir o caminho.
2 foi protegido novamente. Ativada. Missão bem sucedida. Tenha a área e as bombas protegidas. Os inimigos acharam uma bomba. Preparar para o ataque. Plantando interceptador. Comunicado. Os inimigos acharam uma bomba. Drone inimigo enviado para escaneamento. Drone inimigo vindo para escaneamento. Aliados neutralizados.
a área e as bombas protegidas. Agente inimigo vivo. Pegando mini metralhadora. Se continuar, os inimigos detectarão. Vitória aliada. Todos os inimigos foram.